Pessoal, aqui em minhas mãos eu tenho dois bons celulares, Galaxy A35 e Moto Edge 40 Neo. São dois celulares que entregam um bom conjunto de tela, bom desempenho e boas câmeras. E se você está pensando em comprar qualquer um desses dois, vem conferir esse vídeo para você saber qual que se sai melhor em relação a não só desempenho, mas também custo-benefício. Fala galera, aqui quem fala é o Clover. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Aqui você vai ter diversas dicas e informações sobre aparelhos celulares. E pessoal, no vídeo de hoje tá na mão Samsung Galaxy A35 5G, esse aparelho belíssimo da Samsung, e Motorola Moto Edge 40 Neo. Esse celular também lindíssimo da Motorola, lançado em 2023 e o preço caiu bastante. E a gente tem uma boa concorrência entre esses dois aparelhos aqui. São dois belíssimos e bons celulares aí. Nesse vídeo nós vamos falar de design, especificações, destaques e preço. Então, já pegando um gancho, vem comigo aqui para a gente poder conferir design desses dois celulares. Bom, pessoal, então é o seguinte: estou com A35 e Edge 40 Neo e os dois celulares são bem bonitos aí. Olha essa traseira dos dois, tá? Confesso para vocês que assim é questão de gosto, tá, pessoal? Eu acho os dois belíssimos, nem sei por qual escolheria. A traseira do A35 parece que é um vidro, do Moto Edge 40 Neo é um pouco emborrachado, que lembra um pouco um couro, tá bom? Logo acima aqui, ó, a gente tem, no caso do A35, microfone de captação de áudio e aqui a sua gaveta de chip, onde ele possui entrada para dois chips ou um chip e cartão de memória, tá? O Moto Edge 40 Neo só tem microfone de captação de áudio. Ambos possuem sons estéreos, que é saída de som na parte de cima e na parte de baixo, tá bom? Aqui na lateral, ó, ambos têm botão de aumentar e abaixar volume, botão de ligar e desligar, e ambos possuem biometria na tela, tá, pessoal? Logo abaixo, ambos têm som estéreo, como eu disse para vocês, então tem mais uma saída de som aqui embaixo, microfones de captação de áudio, entrada de carregador tipo C, nenhum dos dois entrega entrada de fone de ouvido P2, e aqui a gente tem a gaveta de chip do Moto Edge 40 Neo, onde ele tem entrada para um chip virtual eSIM, e não tem entrada para cartão de memória, tá bom? No lado de cá, pessoal, ó, desse lado aqui, a gente pode ver que os dois aparelhos não têm nada, tá? E a gente consegue perceber um pouco melhor a questão de design dos dois celulares, Moto Edge 40 Neo e Galaxy A35. Olha a tela mais curvada do Edge, o A35 um pouco mais chapado, tá bom? Mostrar mais um pouco para vocês aqui da traseira e pegar os detalhes de câmeras, as lentes, o formato. O A35 entrega uma câmera a mais. Aqui a gente tem as logos, né? Aqui é informando a cor que é do Edge 40 Neo. Mas é isso, os dois celulares são bem bonitos, tá, pessoal? Vindo aqui, ó, para interface de ambos, tá? A gente tem a interface de cada um aqui, que são também boas interfaces, os celulares são bem bonitos. E quando a gente vai em questões de atualização, a gente vai ver aqui, ó, que a gente tem dois celulares que já encontram-se, né, com o Android 14 disponível. Na verdade, o Edge 40 Neo ainda está no Android 13, mas ele já tem atualização aqui. Eu que não quis atualizar, tá, pessoal? Vou achar aqui do Galaxy A35, informação de software, e aqui, ó, Android 14. O Edge 40 Neo já tem aqui, ó, o Android 14 disponível, mas eu não atualizei. Prometo que da próxima vez que eu vou trazer ele já atualizado para vocês, tá bom? Mas a gente tem uma questão que a Samsung costuma entregar mais atualização para os seus celulares. Então a gente tem uma vantagem para o Galaxy A35. Colocando de lado aqui, ó, vamos verificar acessórios, onde o Galaxy A35 tem apenas cabo carregador, carregador de 15 watts que vai carregar seu celular com 2 horas e 15, tá bom? Esse carregador aqui carrega seu celular com 2 horas e 15. Para os tempos de hoje, 2 horas e 15 para carregar é muita coisa, tá, pessoal? O Edge 40 Neo, ele possui cabo USB-C para USB-C e um carregador de 68 watts. Esse carregador aqui carrega seu celular com 40 minutos, então é mais de uma hora de economia de tempo. Aqui em acessórios, o Moto Edge leva vantagem, tá? Colocando eles de lado aqui, ó, vou voltar com vocês aqui, ó, e vamos falar agora, pessoal, de câmeras desses dois celulares. Bom, pessoal, vamos lá. Se tratando de câmeras aí, o Galaxy A35 tem uma principal de 50 megapixels, uma ultra wide de 8, ele tem uma macro de 5 megapixels e tem uma selfie de 13 megapixels. O Edge 40 Neo, por sua vez, tem uma principal de 50 megapixels, uma ultra wide que faz a macro de 13 e câmera de selfie de 32 megapixels.
Ambos filmam em 4K, tá bom? O A35, ele filma em Full HD, 60 fps com câmera traseira, coisa que o Moto Edge 49 não faz. Então, no conjunto de filmagem, ele te entrega um leque um pouco maior, tá bom? Mas, em relação às fotos, como que fica, pessoal? Bom, vamos lá. Vai estar passando para vocês aí as fotos dos dois aparelhos lado a lado aí. E assim, eu confesso que para mim, tá, Clover, as fotos do Galaxy A35 foram um pouco melhores, tá? Tanto câmera de selfie, ultra wide. Se vocês perceberem a ultra wide, tem uma árvore lá no fundo e vocês verem que o HDR do A35 trabalhou melhor do que o do Edge 40 Neo. Em desfoque macro, a macro também deu muita diferença, o A35 foi bem superior. Em desfoque, até eu gostei mais do Edge 40 Neo. Eu acho que, assim, estão até bem equilibrados, mas o A35 entrega câmeras um pouco melhores. As fotos saíram um pouco melhores. Não é nada dispareado, mas são fotos melhores. A mesma coisa aconteceu durante a noite. Mesmo com o Night Vision, eu achei as fotos do Galaxy A35 melhor, tá bom? Vai estar passando uma a uma para vocês poderem ver, mas caso esteja passando muito rápido, você não consiga tirar uma conclusão só através do vídeo, eu sempre deixo para vocês links na descrição das fotos dos dois celulares e aí você baixa dos dois e pode fazer o comparativo aí na sua casa ou do PC ou do celular para você avaliar com mais calma, tá bom? Então assim, eu confesso para vocês, são dois celulares muito bons em conjunto de câmeras aí, mas o A35 leva essa por ter fotos à noite um pouco melhores e ter o leque do 60 fps com câmera traseira. Eu não sei se vocês repararam, né? Eu tirei foto, até fotos noturnas aí. E isso, assim, é até um pouco perigoso para mim, sair com tanto celular às vezes para tirar foto durante a noite ali. O risco de ser assaltado é muito grande. Mas sabia que você não precisa passar por risco de ser roubado, principalmente na hora de comprar o seu aparelho? É isso mesmo. Você pode estar comprando pelos links que eu deixo na descrição, que é bem mais seguro. Você vai estar comprando e espera no conforto da sua casa, não precisa correr aquele risco de sair ali para comprar um celular e ser roubado. Então, se vai comprar o seu, compra pelos links que o Clover deixa na descrição. São lojas de confiança, são as melhores lojas do mercado, que é Magazine, Amazon e Mercado Livre. E você só clica lá, já cai direto no produto martigado, faz a compra do seu celular e só espera em casa de braço cruzado. Afinal de contas, você não tem que sair para correr esse risco. Eu deixo para você tudo já bem mastigado. Comprando aqui, vocês já sabem também, vocês fortalecem o nosso trabalho para a gente continuar trazendo esse tipo de conteúdo. Bom, pessoal, mas em relação à tela aí, vamos lá, tá? O Galaxy A35 tem uma tela de 6.6 polegadas. O material é o Super AMOLED, a resolução Full HD Plus, 120 Hz de taxa de atualização e Gorilla Glass 5. É um tremendo celular, é um senhor celular, tá? Em relação à tela aí. O Moto Edge 40 Neo, por sua vez, tem uma tela de 6.55 polegadas, que é um pouco menor. O material é o PEOLED, que também é excelente, resolução Full HD Plus. Ele possui 144 Hz e tem também a proteção NEGT2X7, que é a proteção contra riscos e poeira dele aí. Decorei esse nome. Bom, vamos lá, pessoal. Em relação a configurações de tela, eu confesso para vocês, qualquer um dos dois que vocês comprarem, vocês vão estar muito bem servidos. Não tenho o que dizer aqui, tá? O A35 tem uma tela, assim, um pouquinho menor, tá? O Moto Edge 40 Neo, por sua vez, tem essa tela Edge e tem o 144 Hz, né? Que entrega mais fluidez do que o 120 Hz aqui do Galaxy A35. Mas eu confesso para vocês que, assim, o 120 Hz é o suficiente, pessoal. Qualquer pessoa que comprar um celular com 120 Hz aí, grande maioria, não vai fazer tanta diferença, tá? Então, assim, qualquer um dos dois que vocês comprarem, vocês vão estar bem servidos. De toda forma, eu vou, para ser justo, dar um ponto pro Moto Edge 40 Neo só pelo fato do 144 Hz. Querendo ou não, quanto mais, melhor, né? Reza a lenda que a galera gosta assim. Quanto mais, melhor. Você vai ter um celular mais fluido, não mais rápido, tá, pessoal? Lembre-se disso. 144 Hz é para deixar o celular mais fluido. Você vai ter uma interface com uma experiência um pouco melhor, não mais rápido. Rápido é só você dar o like e a inscrição. Isso é rápido demais, é sem dúvidas assim. É rápido e é fluido, né? Costumava eu falar que 144 Hz era rapidez. Não, é fluidez. Mas dá o like e a inscrição, isso sim é fluido e rápido, pessoal. Se você chegou até aqui,
conteúdo está agregando, dá aquela moral, deixa seu like, se inscreve. É muito rápido, é fluido, é só passar o dedinho aí, deu like. Logo do lado tem se inscrever, não gasta tempo nenhum. E tenho certeza que você vai gostar do conteúdo que a gente está trazendo aqui sempre no canal, esses comparativos de celulares. Então, se você chegou até aqui, dá aquela moral. Se você já deixou seu like e sua inscrição, meu muito obrigado a todos. E agora, vamos falar aqui ó, de memória, memória RAM e processador desses dois celulares, onde a gente tem um Galaxy A35 5G com 128 GB, 6 de RAM, mas tem uma versão de 256 GB com 8 de RAM, possuindo o processador Exynos 1280, é um processador muito bom, tá pessoal? Um processador de assim, de um desempenho acima da média, não vamos dizer excelente, que a gente vai forçar. O Moto Edge 40 Neo, por sua vez, ele só tem uma versão de 256 GB com 8 de RAM, e ele tem um processador da Dimensity 7030 da própria MediaTek, que é um processador muito bom, que também entrega esse desempenho acima da média. Não é de um excelente, não é beirando um topo de linha, não. Ambos os celulares vão atender 90% dos usuários que querem celular para o dia a dia. Pessoal, ah, eu quero celular para colocar tarefas, para usar no dia a dia. Não vou forçar, não vou ficar fazendo jogo, não sou hardcore, até porque não são celulares para jogos. Talvez para um momento de lazer sim, mas para jogos dedicado não. Então assim, vão atender tranquilamente nesse quesito. Para vocês terem um parâmetro, vou trazer aqui ó, a pontuação de ambos no AnTuTu, tá? E vocês vão ver que até a pontuação está bem parecida. O A35 fez 590 mil pontos. Vou tentar focar para vocês aqui, ó, foca! Enquanto o Edge 40 Neo fez 541 mil pontos. Então, assim, aqui a gente tem um empate, tá? Por mais que o Edge tenha uma versão de 256 única, você pode optar por essa versão também no Galaxy A35 5G. Bom, pessoal, em relação à bateria aí, os dois aparelhos possuem 5.000 mAh de bateria. É bateria, sim, padrão do mercado. Aparelhos Android normalmente tem essa bateria aí de 5.000 mAh, tá? Mas a gente faz alguns testes aqui padrões no canal, para a gente poder ter um parâmetro em relação de consumo, porque não adianta ter 5.000 mAh, a gente tem que saber a autonomia de bateria, né? Tem celular que está mais otimizado, consome menos, tem celular que está menos otimizado, consome mais. E nesse embate aqui, ó, o Galaxy A35 fez um consumo de apenas 17% depois dos nossos testes, enquanto o Moto Edge 40 Neo fez um consumo de 25%. Se você é novo, você não tem muita noção dos nossos parâmetros, mas assim, 25% está dentro da média, mas 17% é realmente fantástico, é um consumo assim muito bom, entre 17% e 18%, é muito bom. Qualquer um que fizesse aqui um consumo acima disso, talvez na faixa dos 33%, 35%, seria um consumo alto para os nossos testes aqui. Mas os dois estão de parabéns, porém, contudo, entretanto, sabemos que o ponto vai ficar para o Galaxy A35 devido a ele ter um consumo menor, né? Apesar do Edge ter sim um excelente consumo, aqui o ponto vai ficar para o A35 5G. Relação de preço aí, tá pessoal? Eu tô gravando esse vídeo aqui, eu vou até datar que fica mais fácil. No dia 22 do 10 de 2024, o A35 tá sim, preço de barganha, tá? 1.350 a versão de 128 GB e 1.500 a 1.550 a versão de 256 GB. Lembrando, se você for comprar no cartão, vai dar um acréscimo um pouco a mais, tá pessoal? Natural. O Edge 40 Neo, por sua vez, tá saindo a 1.799, a mesma coisa. Vai comprar no cartão, vai dar um acréscimo ali, que as operadoras cobram, né, de quem tá passando o cartão. Então a gente acaba que tem que repassar essa taxa, então já levem em consideração isso, tá bom? Mas de toda forma, os dois estão com preços assim muito bons. O A35 foi lançado, tava 2.200. O Edge 40 Neo, quase 3.000. Então assim, os dois estão com preços assim excelentes, porém, dá uma diferença bem grande do A35, mesmo se você optar pela versão de 256 GB, é R$300 de diferença, tá bom? Relações de destaques aí, pessoal, vamos lá. Os dois possuem NFC, os dois possuem 5G, tá? Os dois aparelhos possuem som estéreo, tem excelentes conjuntos de câmeras, tá? O Edge 40 Neo, por sua vez, tem 144 Hz. Os dois possuem 5G, não sei se eu já disse. São celulares bem completos. O Edge 40 Neo tem IP68, o A35 IP67, que é aquela resistência à água, tá? A do Edge 40 Neo é até melhor, tá? São dois celulares muito interessantes. Dito tudo isso, qual que é o melhor aqui, na minha opinião? Vamos lá, pessoal. O Galaxy A35, ele leva essa se saindo um melhor custo-benefício. Apenas isso, ele ganha o confronto por ser um melhor custo-benefício.
porque os dois são excelentes. O Edge 40 Neo, por sua vez, é um excelente celular que possui uma tela de 144 Hz, tem um carregador de 68 watts, que isso é superior e muito em relação do Galaxy A35. Ele tem a proteção IP68, que é um pouco melhor em relação ao do Galaxy A35, tá? Ele tem também excelentes fotos, tem um conjunto muito bom de câmeras aí, mas o Galaxy A35 também entrega excelentes recursos, excelente conjunto de câmeras e tá muito próximo de tudo isso. A tela de 120 Hz atende a maioria dos usuários, mas o custo-benefício dele está realmente muito atrativo, mesmo se você optar pela versão de 256 GB, é uma economia de R$300. E vocês sabem, né? Na hora de comprar ali, qualquer economia vale a pena. Então, por esse motivo aqui, ó, por uma questão de custo-benefício, o Galaxy A35 vai levar essa, tá? Mas agora eu quero saber de você. Qual que você escolheria? Galaxy A35 ou Moto Edge 40 Neo? Deixe nos comentários que eu quero saber qual que você prefere. Tem gente que prefere Motorola. Ou se você estiver falando, não, Clover, eu quero então um Motorola que seja mais ou menos o custo do Galaxy A35. Eu vou deixar aqui para vocês um vídeo, ó, bem no meio dessa tela, de um celular que é muito bom e tem um custo muito próximo, até menor do que o do Galaxy A35, e é a Motorola, que é o Moto G84 5G, tá bom? Confere que vale a pena. Muito obrigado a todos que ficaram até aqui. Não se esqueçam que eu nunca vou desistir, independente de qualquer coisa. Eu sempre vou estar aqui trazendo conteúdo para vocês. Até a próxima, valeu e fui!